Fala pessoal da Trade Valor, fazer aqui um comentário rápido sobre a Ryanair. Tinha prometido aí, estou devendo bastante informações, mas vou fazer aos poucos, tá? Desde que der. Então, Ryanair, tem uma informação dúbia e uma questão duvidosa em relação a se tem muito ou pouco potencial de subida. Um fato é a potencial de subida, eu vou explicar isso para vocês. O que acontece é que se você for notar o modo como ela subiu, a gente consegue traçar dois canais aí, um com maior inclinação e outro com menor inclinação. Então, se a gente tentar traçar um primeiro canal, utilizando esses topos mais antigos aqui, a gente consegue traçar um canal mais ou menos próximo desta inclinação, tá? Onde a gente teria aqui, vou até inclinar um pouco mais, isso, neste canal aqui, né? Isso aí, falando isso. Isso. Nesse canal aqui, a gente teria aqui um, dois, três, quatro testes superiores e aqui um, dois. Tentamos perder aqui três testes. Quatro testes, aqui um falso rompimento do canal. Então, por esse canal, a gente tem realmente um espaço muito grande para subir aí 40%. É um canal bem, bem íngreme. E esse espaço se dá pelo fato de que a Raio, ela meio que lateralizou quase um ano. Acho que foi em 2018 inteiro. Ela ficou um ano, mais de um ano inteiro de lado. Então, aqui foi produzido um canal dentro de canal com uma inclinação menor. Se a gente tentar traçar esse segundo canal, o que a gente vai obter é isso aqui, ó. Ele possui uma inclinação menor, tá? Mas ainda assim é um canal válido, tá? Porque a gente tem aqui, ó, um teste, dois testes, três testes, quatro testes. E aqui embaixo a gente tem. Um teste, dois testes, três testes. Então é realmente um canal bastante considerável, né? E por esse canal a nossa amplitude teria um pouco menor aí, mais 6% de alta, até que a Raio volte a corrigir bastante. A gente vai ver que por esse canal, nos últimos anos, ela tem feito correções próximas de 15%, 15%, 15%, 12%, opa. 15%, então a gente esperaria mais 5% de alta para depois mais 15% de queda, seguindo aí esse canal de alta. Então, essa é a informação que a gente tem dúvida: ou há pouco ou muito espaço para alta. De qualquer forma, a gente segue no canal de LTA e seria interessante para quem tenta buscar compras mais para longo prazo aguardar para buscar entradas próximos dessas zonas inferiores de canais, independente de qual canal você esteja seguindo, tá? Então, tanto compras aqui, quanto aqui, quanto aqui, compras em qualquer uma da base desses canais, tanto esse quanto esse, seriam interessantes, né? Não seria o melhor momento para compra para longo prazo agora, mas upside para trade, há upside para curto prazo, sim, porque se a gente projetar aqui, vou até excluir esse canal mais longo, esse canal menor, e a gente projetar essa perna de alta aqui, ó. Fazer uma projeção desta perna de alta, tá? Da última vez em que ele tocou a zona inferior até a última vez em que ele tocou a zona superior, né? Toda essa amplitude, considerando essa discreta correção aqui, cerca de 10%, a gente projetar toda essa amplitude a partir da última vez que a gente rompeu o canal, que a gente tocou o canal de baixo, a gente ainda tem espaço, considerando que essa perna vai bater lá os 100%, próximo dos 23,25%. Então, isso aí daria um upside aí de mais 6%, como eu comentei com vocês. O que significa que, se a Rumo replicar este movimento a partir deste toque, a gente tem ainda mais 6% para completar aqui o canal e voltar a cair. Então, há um pequeno upside e ainda há a possibilidade desse canal não ser mais respeitado e ela voltar aqui para essa zona desse canal. Só que a gente tem que considerar que a amplitude de raio neste começo era, a gente estava em outro modelo,
retorno do turnaround, o pessoal estava com um apetite maior pela Rumo. Agora, os múltiplos dela estão um pouquinho esticados. Eu sei que tem menos gente querendo comprar o papel, o que justifica a menor inclinação deste canal, tá? Mas ainda assim, há espaço aqui para upside de cerca de 6%. É válida a entrada. Para quem procura compras para longo prazo, eu esperaria buscar aqui mais outra correção daquelas que tem feito de 15%. 15% para tentar comprar nos melhores pontos, que são quando a gente toca aqui no canal inferior. Claro, a gente quer comprar barato e vender caro, beleza? Valeu, pessoal. Obrigado aí.